tecnologia para proteger e inovar. Isso é Marista. Transformar a sala de aula e a de casa em uma só. Isso é Marista. Conectar diversão e aprendizado. Isso é Marista. Ir além do vestibular e fazer a diferença no mundo. Isso é Marista. Formar cidadãos globais. Isso é Marista. Educação com propósito. Isso é Marista.